amigos aqui dos canais Mania de TV, um box show de prêmios e canal Tô Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui. E hoje a gente gostaria de apresentar para vocês na seleção de produtos que a gente tem aí da Gearbest, que é uma parceira aqui dos nossos canais, uma caixa de som aí para você estar usando junto com seu smartphone, que ela é bem completa, ela tem assim multifunções, que é uma caixa de som aí que você pode usar ela via Bluetooth, também tem um carregador, você pode estar carregando aí via wireless, se você tiver essa função aqui aí no seu smartphone, e também tem aí o pareamento via NFC. Então ela é muito completa, tem um relógio, tem uma série de coisas que a gente vai estar falando para você um pouco agora e te apresentando esse espetacular produto que a gente está deixando aqui na descrição desse vídeo, um link onde você vai ser redirecionado para a página aí da Gearbest, onde você vai poder obter aí todos os outros, as outras informações que você necessita desse produto que eu estou te apresentando agora. Então, pessoal, ela é uma caixa de som aí via Bluetooth muito completa. Você pode estar usando, ó, ela tem, vou te passar aqui os detalhes dela. Você pode estar usando via Bluetooth, ela faz carregamento via wireless, o seu celular tiver essa função, certo? Você pode também atender suas chamadas. Tem um display de LCD que você tem ali as horas, serve como um despertador também. Faz aí o pareamento NFC que você pode estar usando. Carrega também através, ela carrega, pessoal, através do carregador wireless e também do USB normal. Você pode estar carregando ele através do USB normal. Tem uma entrada auxiliar para você poder estar usando aí qualquer outro aparelho que você tiver aí auxiliar. E outras funções aí a gente está deixando aqui para você. Ó, eu vou estar deixando aqui no final o vídeo, né, para você estar dando a conferência aí. O som é de primeiríssima qualidade, faz aí um ângulo aí de 360 graus de envolvimento do som para você. E eu vou estar deixando aqui no final um vídeo para você estar vendo aí ela funcionando. Qualquer dúvida você pode entrar em contato aí com o pessoal da Gearbest, que é parceira aqui dos nossos canais, ou mesmo com a gente para a gente poder estar te ajudando alguma dúvida que você tiver. Ela está com preço bem em conta aí, pouco menos de 110 dólares para você estar comprando. Pode ser que você seja taxado, você já sabe disso, tem a demora que os correios têm, mas por se tratar de um produto aí de primeiríssima qualidade, compensa muito você estar comprando aí, uma coisa que vai chamar a atenção, você pode usar em casa, no escritório, aonde que você tiver aí, quiser que um destaque muito bom, e um aparelho muito útil, né, devido às várias funções, às multifunções que ele tem aí. Então deixo aqui um abraço para vocês, é mais um produto selecionado, espero que você tenha gostado do vídeo, e até os nossos próximos vídeos de seleção de produtos da Gearbest, que é uma parceira aqui dos canais Mania de TV, um box show de prêmios e canal Tá Ligado.